Caralho, de certeza. Principalmente agora com o verão. Bem, pessoal, estamos de volta só para vos dizer que isto brecou. Peço desculpa. Menos culpado. Foi vocês. Não sejas assim. Prontos, falámos então da parte do concurso do Fosca. Agora brequei isto, brecou tudo e eu brequei também. Meu Deus. Olha, pronto, o Arisato agora passou a ser Guimbé. Ah, pois foi. Olha, estás a ver, coitado. Vês tanta coisa, eu sabia que ia ser o Guimbé. Só por causa das coisas, já estás a risar. Eu espero bem que o vídeo tenha estado gravado, que o PC desligou-se. Espero bem que aquilo esteja no acho coisa. Que sim, acho e que vai fica para os gravado. vídeos, para todo o vídeo. Espero bem E que sim. mesmo assim, que não fique, tu podes ir ao teu ao stream e sacares de lá. Pronto. Ainda bem. Graças a Deus. Depois já vou ver. Pode. Pois é, pronto, olha. Credo. Falámos disso. Falámos da Dora, que foi a última. O PC fritou. Não digas isso. Literalmente. Quase. Sim, literalmente foi isso. Sou muito quente, não me entendes daqui. Pronto. Um abraço. Pronto. Tinha que ser. Tinha que ser. Vou-te dar o desconto que tu já estás. O cérebro já está a fritar como Ei, PC. tchau. Fábio Vaza. Está com umas douradinhas da Maria. Não está com umas Ah. Ai, é douradinhas da Maria. assim, mas estão ainda no forno. Vão passar para o micro-ondas. Vês? Vês? Já Pois devem é. dar frio. Prontos. E só para acabar, vou só dizer uma coisinha. Pá, vou falar só um bocadinho de mim, só num instante. Prontos, como sabem, fui fotógrafo oficial da parte da Iber como fotógrafo de cosplay. Pá, foi muito fixe. Um bocadinho duro, um bocadinho. Tive situações que, pronto, complicadas. Tentar fotografar o máximo de cosplayers. Não foi fácil. Tentar fotografar toda a gente e vocês próprios sabem, não foi assim uma coisa muito, muito fácil. Pá, mas tentei ao máximo dar a hipótese às pessoas de terem fotografias porreiras do evento. Foi uma experiência totalmente diferente, não é que eu não esteja habituado. Espero que todo o pessoal que esteja aí gostou. Podem dar o feedback do que é que se gostaram da experiência de fotografar comigo. Falem o que é que acharam, o que é que podia melhorar, o que é que não gostaram, pronto, o que é que não gostaram da minha parte, salvo seja. E tu estás a manar a cabeça, Arisato, porquê? Tens uma pessoa no chat que não me curte. Não te curte? Então. Ah, já ninguém te suporta. Ok. Pronto. Understandable, to be honest. Pá, prontos. Como sabem, eu fotografei, como foi aqui dito, com o Kimbé ao início da live, que foi há 8 horas atrás. Fotografei 98 cosplayers no sábado e no domingo fotografei 103. No total dá tipo 201 cosplayers ao total dos dois eventos. Sorry. E pá, foi uma experiência muito fixe, muito louca, e tentei, pá, ajudar toda a gente. E vocês sabem que, vocês que estão aí no chat, se fotografei, vocês próprios sabem, e vocês que estão aqui presentes no programa, que ali não é chegar e tirar logo e mandar, salvo seja, embora a pessoa, mas é tipo, tem que ficar com uma foto boa, porque eu quero mostrar o trabalho que vocês têm, que não é um dia, não são 2 dias a fazer um fato. São meses e às vezes esses meses provam ser 2 meses, 3, 4, pronto, whatever. Vocês percebem o que é que eu quero dizer. Por isso eu gosto que o resultado fique impec, que é para vocês terem aquele boost de dizer, vou continuar a fazer isto, é isto que eu quero. E com uma foto vocês podem ver assim, ah, podia ter melhorado esta parte, podia ter melhorado a outra parte. Pronto, acho que é uma noção fixe disso. A Eu cara acho de que um. falo um bocadinho por todos os cosplays. Tipo, nós agradecemos-te imenso pelo teu trabalho, seja no Iber, seja onde for. Pá, para muitos, eu incluído, às vezes, se não fosse tu a fotografar-nos,
não tínhamos como mostrar os fatos, não tínhamos como... É verdade. Opa, tu acabas por ser mais tão ou mais importante que o cosplayer, porque se não fores tu, o cosplay é visto uma vez e é guardado no armário. Uhum. Okay? E as memórias ficam. Contigo, ou pelo menos podemos partilhá-las. E opa, tens sido incansável em todos os eventos, desde eu acho que desde 2018, uhum, ou 2019, uhum, que eu sou fotografado por ti. E opa, fantástico, um trabalho fantástico teu, sempre, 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 sempre. Desde o início, que sempre tiveste um trabalho fantástico, tens vindo a ter um trabalho cada vez melhor. E só temos de te agradecer. Todos nós, sejam cosplays novos, que sejam cosplays da velha guarda, sejam cosplays retardados como eu. Opa, pronto. Olha, Kawata, bem-vindo outra vez. Oi, Kawata. Nós agradecemos imenso aos fotógrafos. Sim, a todos. Que existem. Porque todos brutais. Todos. Nós agradecemos para ti porque estás lá, muito grande parte das vezes, mas fotógrafos fora, fotógrafos profissionais, amadores, pá, que tenham boa ou má capacidade, que sejam a treinar ou não, seja o que for, nós muitas vezes temos o nosso trabalho exposto e o pessoal gosta do nosso trabalho e chegamos ao nível que chegamos por causa dos fotógrafos, e sem fotógrafos não há cosplay, sem fotografia não há cosplay. Uhum. É muito por aí, por isso. Obrigado, Nuno. Eu sei que gosto muito contigo e dou-te muito bullying, mas falando numa parte mais a sério, agradeço muito a ti e agradeço a todos os fotógrafos que estão sempre disponíveis para nós, por isso são incansáveis mesmo. Pronto, só para ser uma pessoa, vou mostrar-lhe uma foto que eu adoro. É verdade. Olha, não tens sonzinho de bater palmas, não estou a curtir. Não tenho, olha. Estou aqui à procura. Não tenho. Olha. Tu e o Ruben deviam meter um som de bater palmas, que assim o pessoal está... Eu quero que o pessoal bata palmas para mim, que eu disse uma coisa bonita. Oh. E estou a sentir palmas. É pá, pode ser para ti e para todos os fotógrafos, então. É verdade. Tiveram todos top, meu. Por acaso, gosto. E estava aí a mostrar uma fotozinha. Agora sim, posso. A fotografia que eu tirei no sábado com a grande Super Irina. Curto bué esta foto. Com quem? Com a Super Irina. Super Irina? Sim. Super Irina. Primeiro era só o Nuno, agora é a todos que aqui apareci. Ah, meu Deus. É logo, Kawata, foi logo. Okay. Eu podia dizer ao Nuno e ao Kawata, mas achei que podia sofrer direitos de autor. Então foi assim um bocado mais genérico. Yeah. Opa, foi muito louco. Posso dizer que tive a oportunidade de fotografar cosplayers fantásticos e rever pessoas que já não vi há muito tempo, porque é sempre bom. E outras pessoas que escapam no segundo dia, fogem porque está calor e não querem tirar umas fotografias com o Nuno. Estou a ver a foto agora. A ver, não estava a olhar para lá. Estou uma pessoa, meu, aqui com tanta coisa. Ei, esquece, estou aqui. Desculpa, estava a olhar para ti, Nuno. Obrigado. Desculpa. Pronto, ok. Desculpa, estava mesmo. Olha, a bicicleta é que tem razão. Estou a ele a dormir. Mas eu estou a dormir, mas na realidade. Olha que lindo, olha que palhaço ali atrás. Oh, LOL, não sejas assim. Pronto, pessoal, vocês estão a ver as fotos, atenção que elas estão cruas, não têm ainda edição nenhuma, atenção. Pá, mas esta é uma das fotos que eu amei. Pá, só para ser breve, se vocês me deixarem, posso mostrar umas duas ou três. Não, atenção que eu não estou a descartar os cosplays que fotografei, mas há umas certas fotos que eu adorei. Sim. Que foi das que causou mais impacto. E então, esta é uma delas. Mas já eu fui chato com eles, coitadinhos. Eles e o Arizato pode dizer que é... Não. Ainda não é esta. Espera aí que eu quero ali mudar uma cena. Eu quero ficar... opa, perfeito. Num... Mas isso, se isso não acontecesse, não eras tu, Ono? É. Sabes que eu sou um bocadinho chato nessa cena. Por isso é que eu digo que... Opa, alguns cosplayers eu peço desculpa. Tipo, de não conseguir fotografá-los. Sei que
demorei muito tempo a tentar que a fila andasse, a tentar fotografar os cosplayers, mas eu gosto que eles fiquem mesmo com uma boa foto. E o Arizato, e vocês sabem que eu no domingo foi um bocadinho mais complicado fotografar os cosplayers, porque eu tive uma grande parte sozinho a fazer as duas coisas, porque eu não queria que ninguém conhecido estava lá a ajudar-me, embora que a Rita Chibi está aí, o Ruben está aí e muitos outros pessoal que teve-me a ajudar com a máquina de fumo estão aí que me ajudaram e eu não, pronto, eles, ah, que a gente ajuda, tio, pá, não, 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 pois cheguei a um ponto que sim, realmente preciso aqui um bocadinho de ajuda. Agradeço a todos eles. Epá, eu gosto que a fotografia fique tipo boa e que o pessoal diga, ah, é mesmo isto, estás a ver? Então posso dizer que esta é uma das fotos que eu gosto mais. Como Eu é que curto. fizeste as duas cores? Ah, Ficou aquele isso. papel que tinhas? Exatamente, exatamente. Só que Visível. o truque disto tem a ver com o quê? Tu tens de saber como é que a luz vai difundir de acordo com os papéis e tu tens que saber. A cena é que tu tens que saber como é que metes os cosplayers à frente dali e sabes que a luz vai difundir para o sítio certo. Estás a perceber? Quem deu falling agora? Agora não consigo ver. Acham obrigado por dar follow. Muito obrigado. A cena é que eu vou-vos mostrar, deixa-me ver se consigo mostrar aqui. Eu primeiro que chegasse ao tom certo que eu queria saber como é que a luz difundia. Agora isto vai aparecer as outras fotos. Estão a ver? Aqui, e aqui só tenho um amarelo. Então eu queria que desse as cores certas para os dois deles. Estás a perceber? Então primeiro que eu chego. Estás a perceber? Então decidi pôr Exatamente. para o lado do cosplay do Arisato. Pá, é as cores indicadas que é o É vermelho, diferente. laranja. Estás a ver? E para a Catarina, pá. Pus o azul com uns tons roxos. E isto tu estás a pôr uma coisinha circular, estás a ver? Circular, e tu estás a usar tipo retângulos de cor e depois tens que saber bem, tipo, isto de colar, aquilo era só fita cola por todo o lado. Que estava presente, viu? E eu depois às vezes estava à bulha com aquilo. E pá, e o truque é saberes como é que a luz vai difundir com o fumo. Porque tu tens que fazer timings de fumo, tens que fazer timings de luz, tens que fazer timings a ver se eles não se mexem. Que eu digo sempre normalmente a eles e tu sabes que foi de tipo, não se mexam, aguentam a posição, tipo, aguentem mais um bocado, deixem-me tirar, tipo, estás a perceber? Não é fácil, não é fácil. Não. Não é fácil. De todo. E pá, e esta é uma das fotos que eu curto mesmo. Que eu curto mesmo. Dois segundos depois desta foto, eu quase que fiz a espargata, mas não há de ter nada. Sim, true story. Ele não está lá e não deixa mentir. É verdade, é É, verdade. parece que é fácil. Pá, nós. Nós estamos É aqui tipo a complicado depois tremer as mãos, não estou a perceber. há sapatos ou whatever, calçado, que escorrega naquele pano e eu estava sempre a escorregar e tipo, não, tira, Nuno, agora! Matamos já! Mas foi top. Outra foto que eu curti milhões. Deixa-me cá procurar. Pessoal, se quiserem fazer perguntas ou falar mal de mim, aproveitem, que isto não dura sempre. Olha, foi da grande. Foi com a grande cosplayer e social media e influencer que foi a Bianca Contursi. The Joker, Lady Joker. Opa! Yes, as fotos estão brutais. Oh, Então, wow. muito, muito louco. Pá, muito, muito fixe. Pá, foi fotos que eu amei tirar. Desculpa. E ainda por cima, tipo, é uma das personagens que adoro da DC. Então, dos bad guys, ou seja, e vês ali uma versão feminina foi top da parte dela. Curti mesmo. E há aqui uma foto que eu curto mesmo milhões. Que ela está mesmo creepy. Onde é que está? Ela está mesmo com os olhos. Mas. Tipo esta. Opa, está muito fixe. Uau. Ficaram brutais. Pá, tá muito louco. Pronto, vou só mostrar mais luz, que é para vocês irem embora e eu ir-me embora também. Para vocês virem livros de mim.
Amanhã ainda é dia. Não. Coisa. Ai, amanhã eu trabalho. Eu também. Amanhã vou fazer hambúrgueres. E, bem, para quem não teve perto, aqui tenho o convidado também de cosplay, que era o Papa Cosplay. Não faço a mínima de quem é. Pá, rapaz, eu não conheço a personagem, pronto. Mas era... Isto é de um robô dos anos 80. Isto é de um robô dos anos 80. Ah, acho que sei. Pronto. E a cena mais difícil nisto, que esta também foi o desafio, foi ter luz ao fundo e luz à frente o suficiente para vocês. Isto é tipo pele e eu tentar ver os detalhes todos. Já. Yeah. Estão a ver? Olha lá. Pele? Sim, acho que era pele. Okay. Pele ou já não me recordo, que eles explicam-me. Pá, peço desculpa que posso estar agora em erro, mas esquece, foi uma das que me deu mais trabalho também. Pá, para se notar os detalhes todos. Yeah. Acho que foi um desafiozinho. Mas... Claro que foi o grupo que eu vos mostrei anteriormente com o Kimei, o grupo do Naruto. Não foi fácil. Uhum. Já Akatsuki. Já os Akatsuki. Esses estão muito bons. Claro, uma das fotos originais do Multiverse que eu gostei também bastante foi esta. Isto para mim foi uma das fotos mais cutes que tirei. Yeah. Do Moon Knight e Serenity. Acho que estava top também. E tens uma com mais luz, Nuno, que até ficou brutal. Ah, também. Sim. Onde é que está? Espera aí. Eu sei que a gente ainda... Ah, está aqui. Que é a cena deles a tocarem com a cabeça, faz a luzinha, parece que é na lua, yeah. Na lua da princesa Serenity. Que é esta. Está muito bacana, por acaso. Ficou ali mesmo um... Ah, uau. Isso não precisa ser editado, basicamente. Só os cabelinhos, etc. Mas acho que ficou top. Pois só tenho que retocar aqui um bocadinho a cena da máscara dele. Está ali um bocadinho partida, é normal. Que aquilo era, não podia-se fazer muito movimentos, mas está top. Está top. E... Ok. E vou mostrar... Isto foi de sábado. De domingo vou-vos mostrar uma cuja adorei, que é quase... Não se quer dizer, amanhã é dia de trabalho. Yeah. Para já, vocês ficam a saber que temos uma foto de Nuno Pose, não sei se sabem. Ficam a saber Nuno Pose. Temos a Nuno Pose, para quem não sabe, temos a Nuno Pose. It's true. Foi batizada pela Aurora. Temos o Nuno Pose. É claro. Se é goals, é tirar uma foto assim com o Nuno. Yeah. É Nuno Pose. Neste momento é o meu goal de cosplay. É o teu goal de cosplay. Não fugisses no domingo. E esquece, vou ser atacado até o resto da minha vida. Espera aí, eu acho que... Oh, Marta, essa pose está brutal. É isso que... Ai, exatamente. Olha o Nuno naquela câmera. É tu. Peraí, deixa-me ser rápido. Ver se encontro onde é que está. Já nem sei, são tantos cosplayers. Ah, está aqui. E temos uma que também tornou-se um meme e o próprio cosplayer disse que vai fazer uma foto para pôr no quarto. Ou seja, que é esta. Perceberam a ideia? É o Raul. Oh, meu Deus, sim. Oh. E agora vou-vos mostrar o pormenor. Olha os olhinhos. Olha, eu vou-vos mostrar o pormenor. Está ali os olhinhos do Raul aqui. Meu Deus. E eu com o cara tipo, what the fuck? Então estás a ser acariciado, yeah, pelo gajo que destruiu metade do universo. Yeah, tipo, true story. E pronto, bom, e depois tenho... Se isso não é goals de... Se isso não é couple goals, não, yeah, sei o que é. E o melhor cosplayer que eu tirei em toda a Iber foi este. Este Tanjiro.
Este Tanjiro supera qualquer. Já sei qual é. Ah. Opa! Ai, eu ficava tão contente. Está mesmo. Foi. Deve-se ele ficar a rir-se. Foi qualquer coisa. Oh. Foi muito top. E pronto, agora para vocês terem noção de luz, fumo e tudo e pós, uma das fotos que eu curto também bastante é esta. Se esse miúdo soubesse que daqui a uns anos vai ter que gastar os seus salários em cosplay. Olha. Yeah. Oh, que linda. Esta é uma das fotos que eu também tenho muito orgulho. Fora outras que eu tenho bastante para todos os cosplayers. Ah, bem, acho que está mesmo, captei mesmo a cena de KDA do LOLs mesmo. Está mesmo. Yeah. Ainda por cima a Evelyn é uma bicha do mal, portanto. Tá mesmo, é a bicha do demónio. É a bicha do mal. Não, acho que. Pá, estou bem orgulhoso de todas as pessoas que apareceram lá. Estou bem pronto. Foram cosplays fantásticos. Pá, fora aqueles que fugiram, principalmente aquele que eu. Pronto, tinha um no domingo com umas orelhas de das giras e vais fugir. Opa, é isso atrás dele. É, eu ajudo-te, porque... É apanhá-lo, é apanhá-lo. É tipo Pokémon, é apanhá-los todos, não é? Tipo. E tenho que vos mostrar esta que está muito gira. Pronto. Vou só mostrar esta para a gente se ir embora. Oh! Oh! Que boa foto. Sabes que esta deu-me trabalho primeiro que eu pusesse o boneco equilibrado. Estás a dizer? Senhor, na posição que está. Pô? Brutal. Yeah. Exatamente. O boneco está tipo, what? Yeah. Que queres? Está bem movie. Está bem movie sim. Yeah. Pá, foi top. Tiveram todos muito bem. Ok. Pronto. Vou só mostrar esta que eu tenho que mostrar porque toda a gente conhece o bullying que eu e o Ruben fazemos à linda Aurora. Coitado. Pronto, está aí a Aurorazinha. Princesa. Ah. Eu sei, isto é uma raridade. É a raridade. Tipo Aurora. É a raridade do não bullying. Pronto. Eu preferia a Aurora com uma cara. Uma cara tipo uma cronha. Sem uma cara tipo parva. Yeah, ela agora vai fazer um post de género tipo libertem a Aurora do bullying. Yeah. E vai pôr esta foto. Yeah. Petição. Yeah. Opa, mas pronto, olha. Por isso. Pessoal, já falei da minha experiência e mostrei algumas fotos. Obrigado a todos. Foi muito bom. E obrigado a todos que estiveram neste live. E vão-me todos dizer assim, Nuno, tu és um maluco ter feito este live tão longo. E por incrível que pareça, são 11 horas da noite. Nuno, tu és um maluco ter feito este live tão longo. Eu sou o primeiro, gosto de ser pioneiro nestas coisas. Pronto, se quiseres continuar comigo, a Maria e a Windy vão-se embora, a gente continua live os dois. É logo! E o amanhã nem trabalho nem nada. Não, né? Estou a brincar, eu ainda tenho que arrumar ali a minha montrazinha de pops. Que eu não tenho. Ah, o papel. Tenho que arrumar o papel de parede. Peço desculpa. Ah, pois, me imagino. Deixe de descolar aí em cima. Bem, pessoal, que vocês estiveram presentes, agradeço a todos. Depois deem o vosso feedback, mandem mensagens, partilhem cenas no nosso Instagram. Eu depois vou ter os links todos de todo o pessoal que esteve aqui presente no live. Vou ter os links todos aqui presentes. That's what she said! Calado, estiveste bem. Tchau, maltinha. Tchau, Miss Cat. Obrigada por teres vindo. Exato. Por isso, pessoal, tu vais falar com ela. Muito bem. Pois. Pessoal, deem o vosso feedback. Falem. Se quiserem fazer outro live, falar um bocadinho mais de alguma coisa, digam. Estejam à vontade. Mais ideias. Orizato, Windy, Maria, Kimbe, Pink Lady, obrigada por terem vindo. Ruben, pronto, obrigado, não vale a pena dizer obrigado, tu que és o nosso host também aqui, mas infelizmente. tem que ser, não é? Tem que ser e tal. Obrigada de tudo, tudo mais. E vai pronto, olha. Ficamos brevemente. Vamos ter notícias do nosso próximo live, vai ser interessante. Vamos ter uma atriz estrangeira. Como a gente já mencionou no nosso Insta, espero bem que vai ser um live interessante. Estou curioso. Temos assim umas cenas planeadas. Vais ver isso também com uma peruca. Sério? Foste para aí.
Vamos despedir. A gente vai se despedir. E peço desculpa os problemas técnicos, mas a torre, infelizmente. Espera aí. Foi abaixo. Deve estar. Ei, ainda tens esta cena. Eu não sei o que é que aquilo parece, mas olha. Parece um brinquedo adulto. É. Com o gamer. A Miss Vaca é uma nova a distribuir pela massa, não é? Ah. Por isso, olha, obrigadinho a todos. Já sabem. Alguma coisa, disponham, digam. Pessoal que esteve presente, que ainda não tenham as fotos ou whatever, só seja que este whatever corra mal, mandem mail para mim, mandem mensagem para o Instagram, que eu mando o link do mail, que é para vos mandar as fotos. O Kawata mandou um vídeo do What She Said. Ok, muito bem, está bem. Vou ver. Por isso, obrigadinha. Tchau e vemos no próximo live. E vocês todos, obrigadinha por terem sido pacientes comigo. Principalmente com o Ruben e com o Arizato, já sabem como é que é, né? Aquela mano. Isto aqui não é fácil. Não é fácil. Nem então, eu maturo, quanto mais juntos. Oh, meu Deus. Então vá, pessoal. Portem-se. Bom dia. Tchau.